vou contar para vocês, fazia tempo que eu não pegava uma solenidade marcada por extrema emoção, como que aconteceu hoje na inauguração da Marcinha Viagens. E a Marcinha é meia pequenininha mesmo, mas está aqui ao meu lado, vai conversar comigo agora. Você não gosta que chama de Marcinha, só gosta que chama de Marcinha? É porque eu assumo que eu sou pequenininha. Mas é por causa do tamanho mesmo? É por causa do tamanho mesmo. Não acredito. Alfredo, chega situações de eu ligar em algum lugar e aí às vezes tentar dizer assim, Alfredo, é Márcia quem tá falando. Que Márcia? É Marcinha. Ah, Marcinha, é você? Então aí todo mundo identifica. Então não adianta mais. É a pequenininha que tá falando, não tem jeito mais. Muito é a Marcinha. Bem. Marcinha tá inaugurando hoje uma agência de viagens que é o resultado de um trabalho que já dura aí 17 anos, que ela começou, como contou hoje à noite aqui, nesta solenidade, através de uma rifa. Como é que foi isso? Que loucura, né? Mas foi isso mesmo. A história começou com um grupo de jovens. Nós começamos no contexto dentro da nossa igreja, dentro da nossa paróquia, dentro da igreja católica, um grupo de jovens que não tinha dinheiro para ir num evento do contexto igreja. E aí, Marcinha, nós queremos ir, mas nós não temos dinheiro, a gente não tem condições financeiras de ir. E aí veio a inspiração. Eu não digo nem que foi uma ideia, eu digo que foi uma inspiração de procurar alguns amigos, empresários, e dizer, olha, eu quero levar esses garotos, eu quero levar esses jovens a fazer essa experiência, e eles não têm dinheiro. Ajuda. E cada um ajudou, e aí nós fomos parar na Canção Nova, no caso que era o nosso destino, fazer um retiro com esses jovens, e aí a história começou nesse contexto mesmo, de fato, nessa rifa. Foi um talão de rifa. Marcinho, a gente teve hoje aqui a celebração de uma missa, né, cujo padre veio do Pará, especialmente para participar com você desse momento importante da sua vida. Qual é a importância deste padre na sua vida? Este padre estava nessa situação, entre estes jovens que não tinham condições de viajar, e ele pegou um talão de rifa. Pegou um talão de rifa, vendeu, chegou na Canção Nova, neste retiro próprio. Este retiro era próprio para os jovens, chamado PHN, que o mentor é o Dunga, que vocês já sabem mais ou menos do contexto da história, por isso ele também está aqui hoje. E aí esse jovem se deparou com essa realidade dele, a vocação dele, o chamado dele era ao sacerdócio. E ele voltou e disse, reuniu a família nesse contexto desse trajeto vocacional dele, reuniu a família e disse, olha, o meu chamado é esse, e é ao sacerdócio que eu quero ir. Nestes anos todos, aí você passou a organizar as excursões, as viagens, pequenos grupos, grupos maiores, né? Expandiu, foi também para o exterior. Que experiência, que vivências que você adquiriu durante esse período antes de tomar a decisão de abrir uma agência? Olha, a experiência, você lidar com as pessoas, é fantástico. Eu sou uma mulher apaixonada pelo ser humano. O ser humano me encanta, porque eu fui uma pessoa que foi transformada no decorrer, no longo da caminhada, na história. E eu apaixonei pela minha história, apaixono pela história das pessoas. Então eu vi aí, neste contexto, uma oportunidade de dizer para as pessoas que, além disso, a gente pode ir também a algum lugar mais longe. Então, dentro desse contexto, eu posso dizer para você, Alfredo, que eu adquiri, graças a Deus, e é um trabalho muito suado, muita luta, uma credibilidade deste povo. E aí eu pude dizer assim, olha, está na hora de dar espaço, está na hora de levar esse povo também para passear, está na hora de levar esse povo a acreditar que viajar é um grande investimento pessoal. Você adquire conhecimento, você adquire graça no sentido ser humano, você lidar em outro país com a descoberta de você mesmo. Você não fala o seu idioma, você não está na sua
sua casa, você não está na sua cama, você sai da zona de conforto e vai lidar com você mesmo, você vai aprender a lidar com você mesmo, com as suas dificuldades, com a sua fragilidade. É lindo isso, é fantástico. Eu fiz essa descoberta e aí eu falei, agora é a hora. E aí você chega então com a Marcinha Viagens, com essa experiência de trabalho, de levar as pessoas, né? E agora também proporcionar viagens de lazer, digamos, o turismo de passeio, né? O que é que a Marcinha Viagens passa a oferecer a partir de hoje? Olha, a gente vai trabalhar com todas as companhias aéreas, nós vamos trabalhar com todas as operadoras de viagem, todas as grandes operadoras. A gente vai continuar o nosso trabalho no sentido religioso também, né, porque a gente já vem nessa caminhada também, peregrinações, Israel, Itália, os santuários marianos na Europa, mas a gente também vai trabalhar uma coisa muito legal, Alfredo, que vai ser aqui dentro da agência, umas parcerias. A gente quer trabalhar assim, trazer um grupo de empresários para ir para o Chile, por exemplo. Então vamos trazer para eles fazerem uma degustação de vinho já, de queijo, vamos colocando esse povo já para experimentar aqui já um pouco, degustando mesmo já isso, para viver essa experiência depois lá fora. Então eu quero oferecer ao meu cliente não só a viagem em si, porque a viagem em si é ótimo, é maravilhoso, fantástico. Você arrumar sua mala, pegar um avião e viajar e atravessar o oceano, ou seja lá, para onde você for, para Nordeste, é fantástico, é maravilhoso viajar, mas experimentar o convívio, a diferença que eu quero trabalhar na minha agência vai ser ainda a humanidade. A gente trabalhar o convívio, aquilo que você viu aqui e que eu sei que te chamou a atenção, e eu quero dar continuidade nisso. Eu acho que falta para nós, no meio tão duro empresarial, o convívio humano, a parte humana. Eu quero trabalhar isso, quero trazer a minha essência para dentro disso aqui. Eu quero pegar uma partinha do que aconteceu lá hoje aqui, durante a solenidade. Falou-se muito em coincidências, né? Teve uma das pessoas que você lembrou lá, que ela comentou que te conheceu numa data como de hoje, anos atrás, e assim. Você reparou? Né? E o Ângelo Gimenez foi uma das pessoas a quem você agradeceu hoje aqui, tudo, né? Que na edição de hoje do Diário MS, saiu o seu anúncio de meia página no mesmo caderno que saiu a matéria falando dos 2 anos da gestão dele no Indaiá. Coisa linda, reparei, eu ia até comentar isso, mas é tanta coisa na cabeça, né, Alfredo? O vínculo da amizade, ela é pra mim, Alfredo, vou falar agora como pessoa, como Marcinha agora, não lá do empresarial. O laço da amizade, ela é divino, pra mim é sobrenatural. Você citou o Ângelo, por exemplo, o Ângelo Gimenez está fazendo esse trabalho maravilhoso no Indaiá. Nós somos amigos há mais de 40 anos. O que você viu aqui hoje, essas pessoas que você viu aqui hoje, fruto de amizade. Nós somos amigos, é muitos anos de amizade. Nós trabalhamos juntos há muitos anos, nós viajamos juntos há muitos anos, nós convivemos juntos há muitos anos. Amizade, fruto da amizade. Marcinha, ó, eu quero desejar a você muito sucesso, que aqui sejam feitos bons negócios, boas parcerias, boas conversas, que você proporcione às pessoas, né, toda essa alegria, essa felicidade que você comentou. Você tem um espaço aqui para os peregrinos
deixarem os carros para quando forem viajar, para o ônibus entrar, para as pessoas subirem no ônibus, né? Então, que todas as pessoas que passarem por aqui sejam tão felizes e conquistem sucesso, felicidade, como você vem conquistando nesses anos todos. E como eu costumo falar sempre aqui, eu gosto muito de fazer inaugurações, tudo, porque a gente percebe as pessoas crescendo, evoluindo, praticando empreendedorismo, como você está fazendo, né? E eu fico feliz que o Diário MS está ao seu lado e também nessa situação, porque eu acho que é bacana, que é assim que a gente consegue, pelo menos, contribuir um pouco para que o mundo seja melhor, e principalmente nosso país, no momento tão conturbado que a gente está vivendo. Sucesso sempre, obrigado pelo convite, e a gente vai se encontrando por aí. Quem te agradece sou eu, te sou muito grata, muito mesmo, por você aceitar essa parceria comigo. Obrigada, Alfredo. Bater na porta de alguém que você já conhece, que você já tem amizade, intimidade, mas bater na porta do desconhecido e ser tão acolhida carinhosamente como você fez comigo, é só gratidão mesmo a te dar e dizer assim, aqui é sua casa. Muito obrigada. Vou persistir, e mesmo nas marcas daquela dor, do que ficou, vou me lembrar, realizar tudo aquilo que deixas em meu lugar está. Na espera deste novo que já chegou, vou persistir, continuar a esperar e crer, mesmo quando a visão se turva e o coração só chora, mas na alma a certeza da vitória.